É, eu tô numa aeronave, guerreiro. Infelizmente não vai dar. Tô numa aeronave aqui, infelizmente. Ele mantém o procedimento de pedir ajuda? É, ele vai ter que. Normal pedir um apoio lá. Ele tá com o celular, ele fez uma ligação, mas até agora nada. Infelizmente, tá. É o que Quer Se eu estivesse na aeronave, eu tentava resgatar o guerreiro, mas não consigo. Mas avisa o guerreiro aí que é mais fácil mandar um e-mail. Pega, tá massa aqui, tá? Tá, posso ver. Ô, Raidu, manda uma carta via e-mail lá que é melhor. Vocês estão tranquilos? Tá tranquilo. Tranquilo. Que é bem faria. Hoje tá mais tranquilo que ontem, não? Ontem tava mais acolhido. Você tá onde? Isso. Certo, vou pedir o seguinte pros dois. Nos armários. Vocês vão descaracterizar aí, certo? E a primeira missão dos dois é ir lá pra capital. E os senhores vão se infiltrar pelas ruas. Pelas ruas. Mantenha a comunicação pelo celular e rádio somente realmente quando você vê que você precisa falar nele, tá bom? Evita rádio ao máximo, tá bom? Quando puder falar rádio é quando é algo muito importante você... Opa, alguém aí? Ok, certo? Então é o seguinte. Ainda não tem fome de grandes travessias de várias pessoas, certo? A gente só fica pegando pessoa picada aí. Mas isso não muda o fato de que pode ter alguém que seja por trás disso daí, certo? Então eu quero que vocês vão pra rua, começa a ver grupo, começa a se enturmar, fazer amizades, certo? Tem arma, né? E descubra. Com certeza. Guarda tudo. Tudo. Porque se alguém pôr a mão em você lá, não tem motivo, certo? Então é isso, guerreiros. Eu preciso do máximo de informação possível. E claro... A gente precisa saber se há algo que eles exportam para cá. Isso também é importante, tá? Sim. Além de pessoas, é interessante saber se eles trazem armas, lockpicks, qualquer coisa, tá bom? Certo. Uhum. Seja alimento também, tá? Alimento também é uma forma de contrabando, não se esqueça. Se for preciso, nade com eles. Ou lógico, se você vê que é um grupo grande e tal, você pergunta, né? Puxa essas informações, fala, você já fez isso? Ah, já fiz duas vezes, pô, é fácil e tal. Pô, posso ir com você aí, mano, você me guia e tal. Mas vem até nadando com eles. Uhum. É isso, faça o que for preciso pra vocês obter informação. Vocês conseguem isso aí, desenrola? Dá pra fazer. Ah, vocês têm até sexta-feira aí pra trazer informações pra mim, positivo? Positivo. Qualquer coisa é informação, tá? Que seja inútil. Todos já estão se subindo. Meu Deus, que é isso aí na minha frente, cara? Que tá acontecendo ali, cara? Olha aquele ônibus aí. Pensando em mandar um dread, tá ligado? Ô, Laranjeira, região ali, próxima não onde tem como o conhecer, pessoal não. Tá chegando a nado positivo. Com a roupa certa, isso aqui já era. Porque a roupa foi muito acelerada. Ah, não. A roupa certa, sim. É aquilo, eu vou fingir que vocês foram meio pessoas idiotas, tá ligado? E eu acabei deportando os senhores mais uma forma mais agressiva, que é o quê? Aquela que eu alvino, sabe? Aí vocês vão descer lá no aeroporto algemado. Entendi. Caraca, esses americanos não tem condição não, irmão. É isso aí. Aí, ô Tonhão, tem um vulgo aqui, pensei agora, olhando assim pro senhor. Babalu. Aí, ó, Babalu. Babalu é um vulgo, hein? Babalu é forte, na moral, velho. Mandrake, Babalu, fechou. Babalu e Mandrake, Bebeto fechou. E Romário, filho. Cê é aí, louco. Ó. Mandrake e Babalu. Caralho, pior que Babalu pega mesmo, velho. Babalu opa, pega. Babalu. Babalu dá medo do cara falar, tá ligado? Não dá, não é meio um vulgo assim, meio... Pô, mano, você realmente vai ligar pro Babalu, é forte. Babalu é zica, pô. É forte. Tranqueira, não é um negócio assim? Certeza. É, cara, o que tá do outro lado da linha aí? É o Babalu, aí, olha certo? Aí, olha aí, sinistro, hein? Tentando. Eu vou com o Babalu. O cachorro guardou o Raidu. Pode ser ele lançar, pô, Babalu eu já comi. Aí é foda, velho. Ou já mascou, né? Já mascou, já botei Babalu na boca. É, Babalu é sinistro mesmo. Nem ouvi o que eu falei lá. Babalu é sinistro mesmo, só confirma. Vamos ver, à medida que eu vejo que eu preciso de uma demanda maior de investigador, eu jogo na rua. A princípio vai ficar os dois, tá? Isso. Perfeito. Tudo bom aí, guerreiro? Certo, ele.
Polícia de Detroit. Cara, meteu um dedão na cara do comando, velho. Pegou, chegou status aí, se recusa a mostrar passaporte, então vai da pior maneira aí, certo? Beleza, então vamos levar. Estão se recusando a conversar, estão se recusando aí cooperar, então vamos da pior maneira aí, positivo? Positivo. Vamos lá então. Vamos puxa lá, puxa era. Eu vou ficar igual um. Pega o segundo lugar lá. Trouxa aqui agora. Lá. Eu vou. Pode ir, entra lá. Positivo. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo. Falo com voz do piloto Eric Nantes. Desejo a todos um ótimo dia. Temperatura climática 26 graus, tempo excelente para decolagem. Agora eu tô mais perto? Não, tô não. Nossa, foi lá pro... Caramba, eu não consigo trocar de assento. Foi pro fundão? Porque... Acerta o 6 aí. Aê, infantaria. O trem de pouso é que se lasque, tá ligado? Trem de pouso, vamos deixar, né, pô? Pelo menos é bom ter do que não ter, né? Não tem um trem de pouso, mas não pousa. Então, já que tem, mantém. Babalu dos cria. Meu Deus do céu, irmão! Que isso? Aí tá quicando mais que a tia. Rapaz do céu! Volta aí, raio do... Pronto, vocês vão descer, esperar a viatura ir embora, pode descer. Espera a viatura ir embora e mete o pé, tá? Fechou. Boa sorte, Reyes. Boa sorte. PKS. Vamos lá, mano. Comprar o carro primeiro? Vamos. Avia 50 mil, financiado, duas... Ó, esse aqui tá 18 mil. Caralho, 18 de 3 mil, cara. Aí tá quanto? 18 mil, só que na moeda da capital. Eu não sei quanto que tá a taxa aí. Nossa, aqui dá pra gente pegar de boa. Carro será? Do Mr. Bean? Tá. Então, seria interessante, mas tem que ir num banco, velho. Essa moto aí? 33.800, mano. Ela pega 160... Ó, dá uma visualizada nela aí. 163 a velocidade máxima. São dois assentos. Essa é boa, tá? Essa é uma motinha que... Pra nós fazer algumas situações aí... É importante. E não é tão caro, tá ligado? Não é, pô. Ah, só se a gente clicar, mano, que fala quanto que a gente vai pagar, velho. Fez o cálculo à toa. 6, de 6 em 200. Mano, 6 de 6 é uma grana, hein? Dá 3.100 pra cada, por dia. Não, acho que dá sim. Vamos pegar essa de 6, então. Branquinha. Perdi a porta louca. Tem certeza? 6 de 6 mil. Boa, caralho. É nossa. Cadê ele, pô? Agora sim, agora nós temos a moto. Aí, ó. Agora sim. Que isso, Babalu? Agora tá fechado. Ai. Agora eu tô até com a chavinha aqui, mano. Será que eu for roubar os caras levam minha moto? Não. Pô. Tem que botar capacete, senão a polícia vai dar doido, hein, velho. Papo reto. Vambora. Pô, esse capacete vai dar. Com o menorzinho, eu vou falar pra tu, hein. Menorzinho era desenrolado nas fugas, hein. Pode crer. Pô, com essa moto aqui ninguém pega também não, pô. Calma, você vai fazer o seguinte. Na hora que você baixar, você coloca seu vulgo aí. Com a vida descaracterizado. Certo. Canal. Você vai entrar no canal aí. Ilegal. Dá atenção. Coloquei, chutei, pai, pum e foi. Dá atenção no que vai aparecer pra você, ó. Nossa. É lockpick. Tem não. O número do cara, velho. Acho que esse aí não... Seguinte, esse nome TravaZap aqui não me é estranho não, viu? Eu ouvi relatório viu hoje, lá eu na... Hoje. Vocês viram hoje? Eu ouvi esse nome hoje no rádio. Ah, alô? E aí, irmão, tranquilo? Tranquilidade, fala comigo. E aí que tu tá vendendo a paradinha, pô, tô precisando, hein? Tá mesmo? Tô precisando, mano. Cara... Dois, tá ligado? Que a gente quer ver como é que funciona esse esquema aí, tá ligado? Ver se tá dando dinheiro. Duazinha, demorou. Duazinha, me manda mensagem pra no WhatsApp, demorou? Demorou. Rapidão, vou te mandar a look. Demorou. Valeu, só força. Valeu. Caralho. Aí, mandei. Ah, é 3K look, hein, mano? Nossa, deve dar uma moeda, hein, mano? Deu B.O. aqui, irmão. Meu fornecedor teve problemas com o bagulho. Não consigo. Puta, aí quebrou. Puta, quebrou. Tá por aqui.
Vou dormir, já tá de noite, tá ligado? Amanhã a gente continua. Tá ligado. Exatamente. Amanhã 4h50. Amanhã o cara aqui, já tem dinheiro, tá ligado? O negócio é que os caras têm que ter a grana aí. Exato. Ô irmão da moto, como é que você sabe dizer pra como consegue lockpick, mano? Como é que consegue lockpick? Tu tá ligado já? Ou tu tem pra vender aí? Também tô querendo, porra, não sei. Você não tem nem pra vender? Você não tem nem pra vender aí, não? Ele não sabe nada, também. Nada, sabe o que eu tô querendo o cara fazer? Falou que tinha que ir lá no shopping, mano. O cara não, mas é que no shopping é com diamante, viado. No shopping com diamante. Ele falou que tinha roubar a casa, velho. Com que roubar a casa aqui? Ai, um pé de cabra, mano. Precisa de alguma coisa. Mas aí a gente vai pra igreja, tá ligado? Depois a gente vai parado. Cara, aí, meu fala, sonho fala, é entrar pra polícia, tá ligado, rapaz? Cara, ó, aquele cara que você disse, meu Deus, nossa, vai entrar na polícia, cara, rapaz. Esse cara que eu conheço, oh, parece Itália, meu. Não vai entrar pra polícia. Sempre quis ser policial. É, nossa, como o meu sonho é ser polícia, meu Deus, eu quero muito... É, esse é o sonho, tá ligado? Sim, sim, é meu sonho, mano. Sim, eu vou polícia é o nosso sonho, polícia. É. Com certeza. Polícia já foi, já. Ô, oh, meu, vai entrar pra polícia, ô, rapaziada. Tirando o arcanjo, os quatro aí, por favor, com as mãos pra trás, encostado no ônibus ali, por favor. Por que isso? É, por qual motivo? Abordagem de rotina, por favor. Mas por qual motivo a abordagem? Por qual motivo? Fiz nada, pô. Aí tá na praça rotina, conversando, cara. Ué? Aí deu de torto, aí deu de torto. Aí, legal, tem como você aceitar a abordagem ali? Não, a gente vai ser abordado, mas você tá dando de doido, não tem motivo nenhum, mas vambora, vambora. Teve motivo nenhum, você não explicou, foi nada, mas tá de boa. Tem como explicar sem a gente iniciar com a mesma? É, mas não tem explicação, nós não fez nada, tá de boa, tá de boa. Opa, meu querido, só pedir calma, se ninguém fez nada. Pode abaixar a mãozinha, todo mundo com a mão pra trás, vira pra frente aqui pros recrutas. Aí, ó. Nós vamos iniciar uma abordagem de rotina. Sigam as orientações dos recrutas aqui, por gentileza. Maravilha. Não quero ninguém falando ABC. É nossa abordagem de rotina pra verificação de documentos. Porque vocês sabem o que está acontecendo com pessoas que estão indo para lugares indevidos. Então, vocês... Boa. Só aguarda. Positivo? Positivo. Muito obrigada, não, viu? Pode prosseguir, meninos. Tá meio que virando aquele rádio laboratório, né, mano? Vamos lá. Boa tarde. Pode... Boa tarde. Como você tá, senhor oficial? Eu sou recruta Rafael Marreto Domingos, tá? Tô realizando aqui a abordagem de rotina devido que tá rolando muita criminalidade na cidade em questão de... querer ir pra Detroit, etc. Então a gente vai estar averiguando o documento de vocês, ver se estão com algum débito ou afins, ok? Positivo, senhor. Tranquilo. Na mesma ordem que vocês estão, eu vou passar por um, vou me passar o documento de vocês e vou devolver. Entendido? Positivo, tranquilo. Quando vocês passam o documento pro oficial aí, vocês podem me informar de quem é esse ônibus aí? Se é algum de vocês? Não, senhor. Meu? Não. É meu. Quem falou aí? De meu. Quem? Foi aí. Meu? Seu. Por que você estacionou esse ônibus certo aí, amigão? Você comprou a praça pra você? Ainda bem que não tá em toma cima da praça, aí. Né? Ainda bem que não tá em cima da praça, não. Toma mas essa daí tá já na cara. Todas as faixas de motocicleta e duas faixas de carro. Não, todas não, pô. Tem uma moto estacionada todas. Ali. Não, tem uma moto estacionada ali. Todas. Não, tem uma moto estacionada ali, então. Não, mas não é aí todas. Eu botei ali porque não tem como botar em outro lugar, pô. Aí... Não, sim, ué. Sim, mas... É, cara, e aí, cara? Não, eu tô com você, tá ligado? Mas minha moto tá de boa. Não, sim, sua moto tá de boa. Mas você acha falando, que o senhor tá certo? Falou... Você acha que o senhor tá certo em estacionar o ônibus dessa forma aí? Não. Não, eu tenho um personagem. Eu sou da Interpol. Pra quem tá chegando, eu sou da Interpol, entendeu? Então, só que eu tô disfarçado, eu quero me. Tá ligado? Entrar no meio dos caras pra pegar informação. Sim. Essa que é a minha. É que vocês vão ler título, né? Meu nome. Título de posse. Cadê? Aí você vai lá na justiça e tenta dar uma pesquisada lá, fechou? Ah, tá, entendi. Cadê o ruim pra tu? Ah, então pesquisa lá também se aqui é meu. Ué, acabou de falar que é seu, Onzinho. Tá querendo pegar a bela dos outros? Tô falando no lugar, ué. Maravilha, obrigado. Tá certinho. Tá tudo certo. O de verde aqui, por favor. Já posso sair da fila aqui? Não, aguarda. Ah, fechou. Peraí, como eu sou burro. O de verde aqui, por favor. Qual que é o seu nome aqui, o de verde? Ah, que o Shimoda estava lá ontem, coronel. Bom saber. Porque primeiro que o senhor tem que ter educação, o senhor tá numa abordagem, entendeu? Mas eu fui educado. Não. Quando comprei a rua, ele que não foi educado. Seguinte. Era só ele falar que eu estava no lugar errado, estacionado no lugar errado. Você está no lugar errado. Ah, não interessa se você vai falar se você vai comprar a rua ou não. É o senhor que sendo educado falar, sim, senhor policial, eu errei. Ih, toma. Maravilha. Sim. Pode ali com o outro lado do duas. Não tá vazando, não tá vazando, não. Só aguarda, que vocês só vão sair daqui a hora que você finalizar. Você de capacete aqui, por favor. Senhor. Coisa boa. É boa, mano. O cara tá trabalhando, né? Tá certo. Aproveitar que você já foi. Ele já pegou seu documento aí ou do capacete? Já. Qual é o seu nome? Perdão? Oião.
Tonhão, essa moto é sua aí, Tonhão? É minha, é minha. É sua, tá no seu nome, exatamente. Você alugou, você meu comprou. Nome. Comprei. Nossa, perdão, doutor. Perdeu, hein? Maravilha. Tá anotado o nome dos indivíduos aí, pode... Tá tudo certo. Tá anotado? Anotaram o quê, velho? Maravilha. Obrigada pela cooperação, pessoal. É nóis, obrigado, coronel. Valeu, meu querido. Valeu, rei. Podemos ir, rapaziada? Podemos ir. Tchau, viu? Bom serviço pros senhores, viu? Valeu. Passou por um teste pros caras, mas tá de boa. É, cadê, teste, mano? Tira esse ônibus aí, mano. Esse ônibus aí tá foda. Tá foda, velho. É boa. Aqui atrás da Munition? É, ali atrás da Munition. Ah, fechou. Deu valeu, boa, rapaziada. Poxa, deixa eu perguntar parada aí. Tá sabendo dos corre não, velho? Ainda comprou uma lock aí. Mano, então. É o que eu vim fazer já agora, entendeu? Ver se alguém que tem diamante compra lock e vende pra mim, tá ligado? Ah, o negócio é. Os caras descobriu aí, ó, você tem a Deep Web aí? Tem. Os caras descobriu onde vende o bagulho das casas aí. E nas casas tem lockpick, entendeu? Onde vende o bagulho da casa. Então, mas as casas precisam do quê? Pra ir pegar as casas lá? Pé de cabra. Pé de cabra. Compra, e esse pé de cabra a gente arruma onde? Compra na Munition, Na Munition, aí vai lá, pega a casa. Só que é difícil, mano. É arrombar, é difícil, aham. Uhum. E pra meter o pé pra outro país lá, você acha que vale a pena? Vale. Eu posso passar a cal? Qual que é a cal? A cal é sair de madrugadinha. Que a Interpol não vai estar lá, tá ligado? Vai pra lá, trabalha feito o caralho. E aí você vai no hospital. Olha aí. Você tem o seu GPS aí? Registrado lá na cidade? Na primeira cidade aí, ó, tem um hospital, tá vendo? Detroit Healthcare. Sei. Mano, é lá o emprego que dá mais dinheiro. Ó, tá lá, dá 80. Aqui dá 14, mais 3, não é? As entregas lá de remédio dá 80. Qual que é lá o local? Primeiro, o que é grandão aí, ó. Que é um símbolo de saúde. Pode crer. Nunca foi pra morar na outra luta, né? Tá aqui dentro. Você já vai nadando e já vai direto pra lá. E só pegar o trampo lá e ganha dinheiro pra caralho. Você pega o trampo, enche a van, vende, tá ligado? Pode crer. E como que você recomenda pra nós, tipo, qual o local que a gente mete o pé pra lá, que não dá B.O., tá ligado? Pros caras não pegar nós. Mano, os caras só vai pegar vocês se vocês derem mole, tá ligado? Sim. Assim, independente do lugar que vocês forem, eles não vão estar lá. Eles não vão estar marcando vocês, entendeu? Sim. Eles vão estar patrulhando, normal, igual o policial aqui. Sim. Mas falar que tem barco normal. E os carai, pô. Não, tem nada. Não tem. Pode ir nadando. Ó, faz o seguinte, ó. Ô, Cria, vou falar com você, ó. Fazer a boa pra você, meu truto. Tô com 100 conto aqui na mão, irmão. Você não consegue levar nós até ali mais ou menos onde é que é o Tibum, mano, dá o Tibum, truta. Mano, então, olha aí. Abre o GPS aí. Confia, abre o GPS aí. Vou te passar a cal agora. Valeu. Tá vendo a tatuagem 1/13 aí? Tá mais longe. Tô vendo. Na reta dela, na reta pra direita, full. Tá vendo que tem uma ilhazinha? Tem. Vai na reta. Sei. Vai pra lá. É uma montanha gigante. Então o que eu conselho? Pega uma... Não vai com a sua moto, tá ligado? Pega uma van aí, ó. Sei lá, um ônibus. Não, acho que o melhor é a van mesmo. Pega a van e vai até a montanha, sobe a montanha e depois desce a pé até ali na costa e mete o pé, né? É um rolezinho, tá ligado? Mas vale a pena, mano. E aí você fica lá farmando. Ontem eu fiquei 2 horinhas lá, farmei 12 mil, tá ligado? 12? 12 mil e mais grama, velho. Porque eu converti pra cá depois, entendeu? Pode crer. E você tem que... E outra, não tá burrada. Você tem que converter na hora certa também. Não é, quando... Quando o real tiver mais valorizado que o dólar. Ou, ao contrário. Quando o dólar tiver mais valorizado que o real, entendeu? A gente vê isso aonde? No banco? Isso, é no banco. Aí você faz o câmbio, entendeu? Pode crer, vou fazer só... Você tem passa o número aí não, velho? A gente pode... Tem. Isso aqui. Vou até anotar aqui também, viu? Qual que é o nome de vocês? Pode anotar pelo meu voo. Tonhão? Isso. Mandei pros dois aí. Como que eu posso estar salvando teu nome aqui, cria? Chama de... Mano, pode salvar de Artuzão, cara. Pô, satisfação, mano, tur. É nóis, cria. Caralho, deixou forte, irmão. Porque eu vou falar pra você. Essa motinha aí, eu tava louco pra pegar uma dessa aí também. 18 prestação que nem o mano aqui, ó. Você vai pagar suas prestações de boa. O bagulho é o que eu falei. Você quer zero risco, madrugadinha. Faz um esforço, mano. Tira um dia aí, tá ligado? De madrugada, que você não vai fazer nada no dia seguinte. Vai lá, onde eu falei pra vocês, na ilhazinha que é flutuante lá. Sentido a
a tatuagem peguei, lá. Peguei a visão. Peguei dropa visão. Lá e vai nadando reto, entendeu? É isso que aí. Você vai, você vai chegar mais ou menos no hospital, é lá que é o pico, entendeu? É lá que é o pico, os caras não vão falar. O que pode acontecer, velho? O dinheiro dessa desgrão, velho. Não, mas fechou, velho. Qualquer coisa fechou, não toquei. Doutor, nós conta na praça, fechou? Demorou, demorou. Valeu, do, irmão. Dá o papo aqui pro meu amigo. É nóis, demorou, fechou. Valeu, valeu. Ai, ai. Muito boa, muito boa, muito boa. Interessante, interessante. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up. Fala, arrombado. A parada é o seguinte. Já tô com um negócio pra falar com você rapidão. Quando você atender aí e ouvir essa mensagem, já sabe que sou eu, velho. Babalu. Aquele que tu pode mastigar. Tá ligado? É nóis. Vai me demitir, certeza. Vou ser demitido, pô. Certeza, cara. Uma duas da manhã os caras vai. Eu já sabia disso, tá ligado? Isso é padrão, mano. O cara vai pegar padrão, que a gente, que hora que a gente, tá ligado? Trabalha ou não, e vai meter o pé pra lá, pô. Isso aqui é o fato. Então, mas pelo menos a gente já tem contato de um já. Não vou, tá ligado? Dá de doido. Eita, pô, roubou a bicicleta do cara. Roubou tua bike? Roubou mesmo. Caralho, mano. Vou atrás dele, vamos atrás dele. Cheguei, cheguei. Vamos lá. É, vou dar uma pesada nele. Tô vendo ele, tô vendo ele, tô vendo ele. Deixa quieto não, deixa parado não, caralho. Não, caralho. Vamos tentar na cautela, vamos ver se ele entrega. Vamos ver, na conversa. E aí, João? E aí, mano? Devolver a bike do cara aí, pô. Fácil ou da maneira difícil? Fala, irmão. Devolver a bike do cara aí, pô. Peguei emprestado rapidão, vou deixar ali no shopping rapidão. Pô, mas aí quebra, pô. Mas aí é roubo, pô. Não pegou não, isso aí é roubo, não, mano. Peguei emprestado. Pega de volta, pega de volta. Não, é roubo. Pega de volta, pega de volta. Isso é seu, isso aí, mano. Eu tô morrendo de fome, calma aí, irmão. Minha vai, comida pô. É prioridade, entendeu? Pera aí, mano. Deu de doido esse cara aí, ai, mano. Vacilão. Aí, pai. Arrombado, hein? Caralho. Vai tomar um retão. Toma. Toma. Eita, cara, corre, doidão. Corre que tem faca, corre. Ah, trouxa. Alô, seu arrombado. Tudo que ele deu a dica lá da parada, né, mano? Da onde que a gente deveria ir, tá ligado? Certo. Que é lá naquela resta, naquela ilhazinha. Eu tenho certeza que geral tá indo pra lá, tá ligado? Sim. Vamos geral, dar atenção, né? Lá, mano. Vamos lá, ficar de mocada, tá ligado? Não esconde a moto. Porque uma hora ou outra alguém vai pular naquilo ali, tá ligado? Porque a gente tá ouvindo um rádio de lá. Deve tá tendo apreensão de gente lá. Então alguém tá pulando, pô. Você tá na... Não, não tô lá, mas sempre tá tendo, tá ligado? Sim. Eu já ia na casa da mesmo, Balu. Já ficar lá na cara do gol ali, ó, com o braço cruzado, pensando se eu ia pular ou não. Então. Só pra dar coragem pro outro também, porque os caras falam, ah, dois lá pra pular, hein? Exato. Ah, ficar lá já de cara, né? Aí nós vemos alguém se aproximando, nós ficamos. E aí, nós pula ou não, mano? Não, mano. Tá ligado. Terra de lá, entendeu? Entendi, entendi. Onde foi a porra nenhuma que você falou, cara? Tá bugado pra caralho, velho. Mas é isso, deu pra entender a mímica, pelo menos. Meu, é o horário, tá ligado, velho? Isso que eu já tava minimamente já. Os caras vão esperar, tá ligado? Espera dormir pra poder ir pra lá, mano. Olha ali, ali, para. Dois barcos ali, ó. Oh, dois barcos. Ali, ali, na esquerda. Aí a cal não é torta, tá ligado? Vamos tirar a fotinha aqui também. Também. Eu vou tirar aqui. Qual que é, mano? Vê se tem alguma logo, alguma coisa. Cuidado, quase escorregar aí, porra. É, a dica foi dada, tá ligado? A dica foi dada. Cuidado, arrombado. Calma aí. Não, como é que o Rafinha vai, mano? Ô, Rafinha, você tá achando que você é o quê, caralho? Vai em pé, eu sou arrombado. Porra, na maciota pra quê, mano? Puta, um pra fazer. Dá pra gente ir lá pra esquerda, lá, ó. Vamos lá pra esquerda, lá, ó. Naquela ponta lá. E aí, daí a gente tem visão. Oi? A foto melhor. Tira, tira. Boa, aqui vai. Dá muita visão. Tira não. Pode ter gente olhando. Ah, tem coisa ali. É. Aí, mano, aqui, ó, aqui que é o canal, né? É aqui. É daqui. É aqui que os caras vão. Agora. Saber, velho. E faz sentido o que o mano falou, porque realmente está na visão já da. Do porto lá não tinha visão como a gente tá tendo daqui. Né? É, então, aqui, olha isso, bem mais próximo, pô. Só nadar já chega. Ó, pô. Ai, tu comprou essa moto aí? Na verdade, eu passei os cinco dedos, né? Por cinco dias? Não, passei os cinco dedos.
Ah, entendi, pô. É, cara, mas por que? Eu sei o valor dessa moto aqui, pô. Tá ligado? Pra fazer uns trâmites aí, tá ligado? É porque, se for para pensar, tem um combo ainda que a gente tem que comer, tá ligado? Várias coisas, tá ligado? É, então, por isso que eu tô trabalhando, tá ligado? Tudo na vida, 24 horas aí, tá ligado? Ligado. Pra poder pagar essa moto. Cara, que tá dando grana, você quer saber quem dá grana mesmo, né? Aham, quero, pô. Tá ligado ali naquela mineradora ali na direita, ali em cima? Aham. Os caras não tá pegando a visão não, mas tem como trabalhar lá, fi. Na mineradora? É, na mineradora, tá ligado? Aquela mina ali. Então, eu tô pegando um minério lá, tipo, você pega e bota aqui nas costas, né? Aham. Eles tão pagando é 300 por cada minério que você pega, fi. 300 por cada minério? Cada minério. Caralho. Ali é a top, filho. Tá ligado aquela área de mina ali que tem ali na direita? Tô. Lá é no ali. Norte, né? É, exatamente. Tô ligado. Caralho, mano, isso é boa aí, mano. É boa, filho. Isso aí tá dando dinheiro, filho. Por isso que eu peguei moto já. Caralho, papo reto. Aí, mas e te falar? Sabe onde tem aquela chave mestra aí, não? Putz, mano, porque eu fiquei sabendo não, até agora não, velho. Mas os caras tão tendo aí por aí, velho. Mano, eu peguei a visão que tem um cara que sabe onde fabrica, tá ligado? Aonde, filho? É, só que os caras, eles estão vendendo informação, mano. Tem um cara que fabrica Loki? Não. Tu chega lá e tem o tiozão lá, tá ligado? Que ele fabrica pra tu, tá ligado? Ei. Daí lá é mais barato, né, mano? Eita, caralho. Vou ver essa parada aí também, então, pô. Tem que ir atrás. Ah, quer me levar lá não, na mineradora, mano? Pô, bora lá. Bora, vamos ali, só eu vou guardar o ônibus, vou deixar espalhado por aí. Demorou, bora lá. Como é que eu vou fazer isso com esse cara? Pra quê, mano? Mas é bom, tá ligado? Isso ensina o cara, tá ligado, velho? Ele vai aprender a nunca acreditar em todo mundo, tá ligado? Cara, o cara tá indo até rápido, mano. Olha isso. O cara tá indo até rápido, velho. Tá quebrando tudo, velho. Vai, bora lá. Mano, mas não fala pro pessoal não, tá ligado? Esse não, negócio não, aí. Não, não, mano. Isso aqui é informação. Ah, é só aí, mano. É tipo assim, igual os caras vendem info. Eu achei esse lugar, tá ligado? E aí eu tô pegando a grana, fi. Mas ele não fica. Esse emprego não fica marcado no GPS. Não, isso aí é. O cara tem que ir atrás. Pega a visão, pô. Entendeu? Agora trouxa do caralho, tem nada lá, tem nada. É isso, pô. A motinha tá peidando, mano. Ah, mas pensa, pelo menos tu tem a moto, tá ligado? É, trabalhando, tem mano. A gente aí andando de ônibus, pô. É, então. Ah, mas tá de boa, vou trabalhar hoje só dessa parada aqui, tá ligado? Esse trampo aqui que eu achei. Só e hoje, tu fez quanto aqui? Hoje, ó, sem brincadeira, eu comecei, deve ter aqui umas 3 horinhas. Cara, na bagatela de uns 15 a 16 conto, filho. Caralho. Tipo, dá pra pagar a moto, tá ligado? Ah, é aquele carrinho ali que ele deu. É, naquele lugarzinho ali, que coisa. Vou ver que tem alguém me ligando aqui, mano. É só ele, mano. É aquele lugar ali, aquela portinha ali com os caras coisa. Ah, quer passar teu número não? Calma aí. Anota aí. 871-898. Bota aí babá. É 898? É. Qual que é o nome? Babá. Meu nome é Ruiter, fechou? Demorou, Ruiter. É porque eu deixei privadão, que deve dar BO, né? Mas... depois eu te respondo. Não, tá ali. Tranquilo. É nóis, valeu, irmão. Bom trabalho, tio. É nóis. Ai, caralho, velho. Tem nada naquele lugar, velho. Não tem nada, velho. Agora ele vai empreender, cara. Ele vai empreender ali. Vai aprender e empreender, entendeu? Que ele vai fazer isso com outras pessoas e vai pegar um dinheiro por fora ainda. Tô dando aula de vida pra esse cara, mãe. Ô, irmão. E aí, mano, tava vendo as motocas aqui. Empresta essa moto aí pra mim, velho. Você quer o quê? E a sua mesmo que você já pegou, já tá com moto pra mim, velho. Por que que eu vou te emprestar a moto? Você já valorizou sua moto, já. Por que que eu vou emprestar minha moto? É só me empresta, velho. Tá pedindo emprestado, tá ligado? Mas pra quê? O que que tu quer com ela? Cara, eu quero fazer corres, velho. Eu quero... Você quer ganhar dinheiro mesmo? Tu quer trabalhar? Vai ganhar dinheiro? Quero. Eu tô com uma dica que eu dei pra um cara aí, já tá trabalhando, tá tirando a nota no lugarzinho aí que é escondido. Tu tá afim de ganhar a nota? Tô mesmo. Tem como subir na tua moto? É, posso subir. Você é novo aí, irmão? Não. Cheguei quando inaugurou aqui, tá ligado? É, pra que são polícia aqui atrás de nós? Aí não dá, né? Foi firme.
Pô, mano, tá difícil aqui o bagulho, filho. Vambora. Mano, o cara me esperou. Esse cara não. Os caras não vão coisar ele não, pô. Ele me esperou, não roubou na minha moto. Mas é longinho, hein? É, um pouquinho longe, mano. Esse eu vou deixar perto, tá ligado? Não vou tão longe, não. É porque você tem que pegar o trabalho aqui, tá ligado? Aqui na. Essa e depois vai aonde? Aí aqui vai lá pra mineradora, entendeu? É um lugar mó escondidão, mano. Ah, é escondidão, por isso que tá dando dinheiro, tá ligado? Como é que descobriu essa porra aqui, velho? Ah, mas aí pra lá, vai pra cá, acha, né, velho? Andando, a gente tem que andar em todos os lugares, tá ligado? Aham. Uhum. Luciana Lima mandou R$2. Oi, Tonhã, tudo bem, seu gatinho? Quando oi, vamos de reply de novo? Reply do quê? Tá dando de dor, né? Ali, ó. Sobe, pega, sobe a escada aí, ó. Cara, aqui atrás, aqui, ó. Sobe aí, ó. Sobe aí. Esse negócio pra caralho, isso aí é errado. Não faz essas paradas não, velho. Isso aí só foi feito porque vocês falaram que é pra fazer, velho. Eu não queria não. Mas, assim, mas não, você me recomenda ir pra lá. Assim, tipo assim, né? eu tô querendo ir pra lá, tá ligado? Você me recomenda como ir pra lá e aonde? Que horário, tá ligado? Sim, ó, pra você ir pra lá, ó, o melhor que tem, de madrugada, sim, você vai precisar de chave mestra. Certo. Pra você se movimentar lá, pegar carro. Gogo mandou dois. É bom andar com carro de Detroit lá que você passa despercebido. Você ficar andando com o Sanches, tá, modo louco, de funcionária lá, eles estão de olho. Tem que pegar carrinho de pessoal de lá, então, entendeu? Gente... Como que não é pega esse carro aí, truta? Desculpa, ah, mas vai. Não, ele falou pegar logo uma chavinha. Eu não sei onde descola, não. Mas logo o mano que foi comigo, ele tava com uma lá. Pega uma chavinha, vai lá pra lá, pega um carrinho. Finge que isso. É um dos caras de lá mesmo, né? É, finge que você é nativo de lá. Anda devagarzinho, né? É, porque ele fica de zóio lá. Mas você vai com esse cabelinho não... assim, os caras não desconfiam não, ou você tampa? Não, eu boto o bonezinho, eu tava com a roupinha bem esbaratinada, mas depois que eu vim pra cá, eu botei essa de flanela aqui, né? Tô pedindo dinheiro igual mendigo aqui. Tá ligado. Pô, os caras tá falando que tá rolando uns coiotes atravessando aí também. Coiote? Bota fé, é. Como é que é esse negócio de coiote? Ah, você tem que pagar uma grana pra eles, daí eles te atravessam mais fácil pra lá, mas não sei qual que é, eu vi a mina falar e hoje ali perto da praça ali, na lojinha ali. Mas não tem contado o coiote não, que aí fica até melhor pra gente ir, pô. Então, eu não sei, eu só ouvi ela falar. Ué, tem um tal de... Elas estavam falando e eu tava desbaratinado, ela tava falando. Ah, pra colar pra lá, assim, de coiote é melhor, não sei o que lá. Eu frago qualquer das ideias do coiote, tá ligado? É o que atravessa nas fronteiras de qualquer país. É, exatamente. Todo país tem essas paradas, né? Mas se é que tem, é meio que fica mais fácil, né? É. Eu não sei do que é, né? Se é de Chico Diabo mandou de bote salva-vida ou se é de lanche. Tipo, que é jet ski que eles atravessam. Jet ski? Aham. Os caras já tá portando jet ski, irmão? Mano, eu não sei. Eu não frago direito. Deve mas ser uma nota também pra ir pra lá, né? É, não, acho que não, ninguém tá todo mundo sem dinheiro, se eles ficarem cobrando muito, o pessoal não vai pagar. Tá, semana é de graça também, né? Não, tem que pagar. Boa tarde, civilização. Oi, boa tarde. Tudo bem aí? Tamo bem, mais ou menos. Como é que tá a pesquisa de satisfação aqui do restaurante? Ah, tá boa. É. Vou provar agora. Suco quente e lanche frio. O último que eu comi, o suco tava quente e o lanche tava frio. Ué, mas eu acho tava ao contrário. Ah, não entendi. Cara... Ela não quis ouvir, não? Ela não pediu, ué. Ué? É. Nossa, tá mexendo até no brilho, filho. Bagulho é louco, hein? Bagulho é tá, louco. Tá me ouvindo agora, irmão? Aham, agora o tá nice. É, eu tô tendo que tomar pastilha toda aí, hora. Aí, te manda mensagem, chegou aí. 034-571? Não, é 034-571. Olha o mito aí, ó. Pegou? Aí, agora foi. É isso, cara. O Belo aí, ó. O Belo voltou. Que eu já te passo já o contato se eu pegar. Demorou, pô. E aí vai ser bem mais tranquilo pra ir pra lá, pô. Ah, é pô, melhor, nadar melhor. Cansa, não cansa não? Na câncer, eu vou vendo TikTok daqui lá, as duas vezes que eu fui. Suave, cara. É isso. Mano. Valeu, rapaziada. Boa. Caralho, vai jogar essa doença pra mim não, tia, demônio. Vamos ver essa parada aí. Tô. Aê. E aí? É. Dando uma atualizada aqui que a gente já conseguiu, entendeu? É. A gente conseguiu abordar uma pessoa. Ela acabou falando mais ou menos por onde que ela passa pra poder ir pra Detroit. Tô.
Tu mesmo também revelou que gosta de ir na madrugada, porque é quando não tem movimento, né? E isso já é constatado por duas pessoas que a gente já parou. E tem um padrão que é o local ali mais próximo que tem de travessia, entendeu? A gente já checou o local realmente, até muito perto, entendeu? Os caras vão nadando tranquilo. Certo. É... Bom, você já foi até o local? Averiguou. Fui até o local, tem foto lá, tem barcos posicionados lá. E agora o último aqui, o último cara que a gente acabou conversando, falou que tem um esquema de coiote, tá ligado? A gente vai investigar isso aí ainda também, se tá realmente certo, acontecendo. Certo. É isso mesmo. Pega os nomes, coleta o telefone, já coleta tem, informação. Já tem contato dos caras que estão passando isso. E isso. Agora a gente vai dar uma checada nesse negócio do coiote pra ver se realmente é verdade. Entendi. Aí se a gente se for, a gente vai ver. E outras coisas, tem uns caras que estão falando negócio de lockpick, pá, a gente investiga isso ou não? É positivo, positivo, sempre, sempre. Ah. Investiga tudo, traz o máximo de informação. Entendi. Certo? Tá, seguinte, manda a documentação ali pro senhor assinar, tá? Após a missão aí, tá bom? É, começa com D lá e termina com emissão. Positivo? Aí você vai assinar lá, tá bom? Ah, o quê? É. Arrombado, né? É arrombado, né? O quê? É, ô Ronão, é arrombado que você me chamou? Eu te chamei do quê, caralho? Ah, o vulgo foi trocado pra Ronão agora, né? Babalu, mas não, tá? É o quê? Não tô entendendo nada que você tá falando. É, não, não, foi outra pessoa, né, que me mandou a mensagem, não foi? Ué. Babalu é outra pessoa, não é? Eu tô bêbado agora, não entendi essa, né? É, tá bom, Ronão, beleza, tá tranquilo. Ronão? É, o novo apelido agora, né, Babalu, mas não é, Ronão. Que é isso, Ronão? Você vai ficar sabendo aí. Demorou. Então. Vai lá, colhe as info aí, tamo junto, valeu, obrigado. Você tô esse arrombado? Pode ir Ronão. É, pode dar. Pode fazer aquela parada também que você tá querendo, tá? Investigar o negócio das lock lá.